importante aqui para a comunidade. Ontem esteve na capital do estado, em Curitiba, em busca de recursos novamente para o município, né, prefeito? Bom dia. Bom dia. A gente estava em Curitiba, lá atrás de, junto com o Sérgio de Souza, ver se nós conseguimos mais 4 emendas para nós aqui em Arapuã, né? Mas nós estamos vendo, a gente não pode nem ficar divulgando o que, que é ainda, porque não está dando nada certo ainda, mas a gente está trabalhando em cima disso aí. Quero fechar meu ano com chave de ouro, com bastante obra em Arapuã. Está terminando as obras, a gente tem várias obras aí, tá em detalhes terminando, posto de saúde, vários, né? E também a pedra regular do Alto Lajado, que faz 3 anos que eu estou trabalhando em cima daqui lá, parece que, graças a Deus, até que enfim, né, conseguimos lá essa emenda lá do Alto Lajado também, que vai ser começar agora, acho que dentro de 15 dias. Já. Agora, Manuel, o que a gente observa é que você tem realizado esses investimentos em diversos setores, educação, saúde, buscando aí a qualidade de vida da população, né, prefeito? Verdade, hoje na educação aqui em Arapuã, nós investiu na Apostila Max aqui, as pessoas estão tudo contentes, os pais de alunos, os alunos, tá vendo? Deu uma evolução, né, que foi muito importante no nosso município. E várias partes, hein? Hoje até tem aqui várias gestantes, né, que também tem um curso de gestante aqui que estão fazendo, a gente dá um kit para essas gestantes que estão fazendo aí. Olha só. Aumentemos de 4 meses para 6 meses também, uma lei passou pela Câmara, das férias dessas pessoas que precisam, né? Então, acho que é importante a gente vai trabalhando junto com as comunidades e vendo o que é melhor para isso. Recursos para o Alto Lajeado também, você divulgou recentemente, já está buscando essas melhorias, né, prefeito? Verdade, o Alto Lajeado é que eu estou falando agora. Exato. 3 anos que a gente trabalhou em cima e, né, ficou difícil, as coisas não é do jeito que a gente quer, né, a gente quer isso, quer lá. Então a gente trabalha, mas graças a Deus eu estou conseguindo, é um trecho pequeno, mas pelo menos a gente já vai fazer também. A sua ligação com o deputado Sérgio Souza tem sido muito importante também, né? Não, o Sérgio Souza está ajudando em várias coisas nós aqui no município, várias emendas, né, é que tem 4 emendas, agora não vou ficar divulgando porque não está nada acertado, né, e aí tem prazo para a gente licitar, então a gente tem que correr atrás, ver se licita, para a gente começar essas obras, senão a gente não começa essas obras e depois só fica na conversa e comentário. Então eu estou aguardando, ver se a gente consegue fazer isso aí. Se conseguir, o povo já vai ficar sabendo o que, que é que a gente está conseguindo junto com o governo federal. Está com esse problema lá também, né, da Dilma e tudo lá, que a gente não sabe o que vai acontecer. Mas a gente espera, acho que está empenhando já isso aí. Se empenhar, acho que a gente consegue isso aí. Como é que estão as estradas rurais, essa situação aqui no município de Arapuã, prefeito? As estradas rurais, as principal, não tá ruim, né? A estrada tão boa, né? Está fazendo um retoque. Até agora, né, tá com os maquinários todos limpando as caixas d'água, beirando a estrada, que nem tá seco, né? E que vamos começar a plantar trigo. Então, nós estamos fazendo essas caixas d'água, paremos com as estradas. Mas daqui a uns dias, né, já retorna o serviço, catando as estradas. Tem estrada, a gente sabe que tá ruim, né? Porque você sabe que é difícil, porque choveu muito, mas devagarzinho a gente fazendo com pouco maquinário, mas a gente está fazendo os mais necessitados e dando continuidade ao trabalho. Cerrando 3 anos de mandato, como é que está a situação do prefeito Manuel Salvador hoje? É candidato à reeleição? Deve continuar na prefeitura e não vai sair? Como é que está, prefeito? É 3 anos, eu não vou sair candidato, eu posso apoiar alguém. Mas eu estou fazendo um trabalho, eu tenho mais esse restante de ano, eu quero concluir meu trabalho, que eu nunca tive ganância por prefeitura, que nem certas pessoas têm, mas meu trabalho eu tenho que fazer. Eu tenho que concluir o trabalho que eu estou fazendo dentro da prefeitura, fazer meu trabalho para o povo ver lá na frente que eu fiz um trabalho bom para apoiar. Então, hoje a prefeitura não deve nada, está tudo certinho as contas, está tudo certo. Estou vendo ver se eu financei uma reta escavadeira, já tá, os papéis já estão tá tudo em Brasília para analisar lá, para mandar para nós. E o trabalho a gente está fazendo assim. Hoje talvez falta ônibus, mas já está vendo aí um financiamento de 11 também, se aprovar na Câmara, porque acho que tem um financiamento para 11 agora também, final de ano. Se fazer, vai ser para o outro prefeito que entrar aqui, que dá continuidade ao trabalho que a gente está fazendo. Eu acho que a população tem que olhar o trabalho que a gente está fazendo e analisar. Daqui 4 anos, ver o que vão fazer também, porque a gente não sabe quem que vai ser o próximo prefeito, e analisar o que eu fiz e o que o outro vai fazer. Tá certo. Mas o grupo já está discutindo algum nome para estar disputando esse ano, né? Não, prefeito? Já está discutindo, já está acertando. Então, eu acho que a população tem que ver o que é melhor e votar naquela pessoa que dá continuidade ao trabalho que a gente faz. Tá certo, então. Para os amigos de Arapuã, o Vale do Ivaé, em especial as comunidades, distrito, pessoal que nos acompanha pela internet, mais alguma mensagem, prefeito? Não, só quero agradecer a todos, que Deus ilumine a cada um deles, né? E também já está chegando o Dia das Mães também. Exato. Parabenizar o Dia das Mães, né, que eu tenho minha mãe também, né, que mês de maio está chegando aí, então dá
os parabéns para cada mãe, que merece muito isso com a gente, que ser filho, né? Hoje eu sou pai também, né? Mas as mães é muito importante na vida da gente. Né? E o trabalho continua. E o trabalho continua.